Ao Senhor pertence a terra e tudo que nela se contém, o mundo e os que nela habitam. Ouviremos agora a palavra de Deus. A palavra de Deus. Diz assim a palavra de Deus no livro de Apocalipse, no capítulo 13, do versículo 15 ao versículo 18. E lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer quantos não adorassem a imagem da besta. A todos os pequenos e os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz que lhe seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, pois é o número de homem. Ora, esse número é 666. O livro de Apocalipse, por ser um livro muito mistificado, eu só prego quando Deus realmente me ordena e me dá muita segurança, porque uso muito de muita alegoria, muita fantasia. Então eu, com muito temor, peço a Deus que só me use quando Ele tiver misericórdia e fale comigo. E eu creio que, tendo em vista, né, o cumprimento da profecia que está aqui, como está se cumprindo, a gente viu na realidade, que está se preparando, e gente no Brasil já recebeu, né, na mão a marca da besta, e outros na testa, que a Bíblia fala claramente que é a marca da besta. Esses que colocam, sem dúvida, são os discípulos do anticristo. Então, essa profecia que Deus entregou a João, dentre muitas outras na Bíblia, está se cumprindo. Eu sempre digo que contra fatos não há argumentos. As pessoas pensam que o evangelho é brincadeira, pensam que a pregação do pastor Humberto é dura. Nós não chegamos nem perto ainda, como eu tenho falado. A gente vem esses anos todos falando de santidade. E a Bíblia diz tão claro: sem santidade ninguém verá a face do Senhor. E eu venho batendo nessa tecla há anos. Mas tem pessoas que querem, insistem em caminhar com Jesus de um lado e o pecado do outro. Seja ele pecando, seja um parente pecando, seja... E eu fico repetindo e não me canso. Porque Deus manda eu repetir: repita, meu filho. Aí as pessoas querem saber de Apocalipse, querem saber... O principal que Deus pede, não estão fazendo: santidade ao Senhor. O pecado está dentro da igreja, o anticristo está dentro da igreja. Deus disse que ele virá, mas que já tem anticristo no meio de nós. E Deus me levantou para alertar disso. Agora, se gostam, se não gostam, se sai, se fica, é com Deus, não é comigo. Eu sou um arauto. Eu sou um pregador. Deus me levantou para isso. Não estou para agradar a ninguém, mas estou para agradar o meu Senhor, que manda eu pregar a verdade que Ele deixou. Essa eu peço a estudiosos, a eruditos, que venham me questionar. Até agora não apareceu nenhum. Aí vem um leigo, cheio de pecado, com amor humano, dizer que Deus aceita o pecado, porque ele... ou porque a filhinha dele, ou porque o filhinho dele, ou porque a mãe dele, ou porque a sogra dele é muito amada e ele quer acompanhá-la no pecado. Sim, pode acompanhar, qual é o problema? Vai para o inferno quem quer. É por isso que eu não acho as pessoas dignas de receberem alguma revelação do Apocalipse se não fazem o mínimo. Deus diz que grande juízo será naquele dia. Vai ser duro, não vai ser brincadeira, não.
Ah, o cara não aguenta uma besteirinha aqui, vai aguentar o dia do juízo? Mas Deus me ordenou a falar um pouco sobre esse assunto, e como todas as escrituras sagradas, é tão vital para o verdadeiro cristão. E como eu disse, o conhecimento é muito pouco, é quase nada que as pessoas conhecem sobre isso. O versículo aqui, 15, nos diz, em Apocalipse 13, e lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer quantos não adorassem a imagem da besta. Como eu, por algum tempo, muitas pessoas não se deram conta que em Apocalipse, Deus alerta sobre duas bestas. Você já se admira aí, né? Uma que emergiu do mar, a Bíblia diz. Apocalipse 3:1. Vi emergir do mar uma besta que tinha 10 chifres e 7 cabeças. E sobre os chifres, 10 diademas. Diademas são coroas. E sobre as cabeças, nomes de blasfêmia. E a outra besta que emergiu da terra. Aí os caras falam de Apocalipse, falam da besta, não sabem nem que é duas. Quando você diz que é duas bestas, o cara, como? Aonde é que tem? Está lá. Bem claro, bem escrito. Uma que emergiu do mar e outra que emergiu da terra. Por isso é que eu me angustio, que eu vejo o cara não saber nem o alfabeto, aí quer escrever um livro. É como você não conhece a Bíblia, não conhece, aí já quer ir para o Apocalipse, aí já quer ir. Ele não sabe o que ele está querendo. Tem gente que teria que pedir a Deus que o Apocalipse não chegasse tão cedo, enquanto estiverem com a vida como estão. E a outra besta que emergiu da terra. Uma nós vimos, vi emergir do mar uma besta. Apocalipse 13:11. Vi ainda, olha aqui, outra besta emergir da terra. Possuía 2 chifres, parecendo cordeiro, mas falava como dragão. Está vendo? Como a gente pensa que sabe ou não sabe? Você perguntar para qualquer um, tal, é uma só. Uma besta, são duas. Agora complicou, né? Uma besta já estava dura para o cristão, duas bestas. Aí, mas nós precisamos tomar conhecimento, nós precisamos realmente receber de Deus a verdadeira palavra. Mesmo que seja aos poucos, mas aquilo que a gente receber com consistência e saber que é o que Deus quer que nós saibamos. Todas as versões ressaltam o poder da besta que emerge do mar. Inclusive o texto grego. Mas por quê? Porque a besta que emerge da terra age em virtude da besta que emerge do mar. Então uma é como se uma servisse a outra. Uma como... Realmente há um consenso com relação a isso. É a besta que emerge do mar, que recebe toda a atenção. Tudo é feito em virtude dela e para seu benefício. Aí se pergunta de novo, por quê? Porque toda a profecia confirma que ela é o espírito do anticristo. É por isso. Então, eu louvo a Deus porque ele vai nos ensinando. Eu digo, Senhor, como Deus me ordenou a pregar, aí eu digo, Senhor, então me mostre aqui coisas que a gente não sabe, que nós precisamos saber. E eu já me admirei logo aqui, que ele me levantou a atenção para essas duas bestas, e que uma era servia a outra e que a outra realmente era a que se manifestaria. Podemos ver coisas incríveis nesse texto. E tão subliminares que são, se o próprio Deus não iluminar, com certeza nós passamos desapercebidos. Você quer ver nesse texto aqui uma coisa que me maravilhou?
Apocalipse 3:15, que nós lemos o primeiro versículo, diz assim, ó: e lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer quantos não adorassem mais da besta. Olha, como eu digo, que é bem subliminar. Se Deus não mostrar o detalhe, não iluminar, você não capta. Porque diz: e lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta. Meu irmão, essa atitude trata-se claramente de uma paródia. Eu usei esse termo aqui para chamar bem a atenção. O que é paródia? Resumidamente falando, paródia é uma imitação barata, é uma farsa. Paródia é isso. É uma imitação, é uma farsa. Mas uma imitação, uma farsa de quê? Ele diz assim: e lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta. Então veja, e lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta. Olha onde Deus foi. Falando em Apocalipse, o diabo imitou uma coisa que estava lá em Gênesis. Olha que coisa tremenda. É uma imitação que o diabo faz de Deus, que é aquele que mais ele tenta imitar e não consegue. Ele tenta imitar Deus o tempo inteiro. Ele tenta usar o lugar de Deus. Essa inveja, isso aí nós sabemos, a Bíblia inteira prega isso. É uma tentativa de imitar Deus. Quando o nosso Deus deu fôlego de vida a Adão. Olha aqui a coincidência em Gênesis 2:7. Então formou o Senhor Deus ao homem do pó da terra, e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida. O fôlego de vida. E o homem passou a ser alma vivente. O que é que ele diz aqui da besta? E lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta. Fôlego. Agora é interessante que não tem fôlego de vida, mas fôlego. Porque quando Deus deu fôlego de vida, o homem passou a ser alma vivente. Mas a imagem da besta não seria a alma vivente. Então ele teve, o diabo, ele tem poder para dar fôlego à besta. Nós vamos ver que ela passa a se movimentar, ela passa. Mas é uma imitação. Você veja que coisa tremenda. Lá em Apocalipse, o diabo imitando uma coisa que Deus fez lá em Gênesis. A mesma palavra. Ele veio imitando, enganando, deu fôlego à besta, porque imitando a Deus que deu a nós o fôlego de vida. Outra farsa, uma imitação bem sutil. Apocalipse 13:11 diz assim: vi ainda outra besta emergir da terra. Possuía dois chifres, parecendo cordeiro, mas falava como dragão. Está vendo? Parecendo como cordeiro. Então ele vem parecendo como cordeiro de Deus, mas fala como dragão. É o que Deus diz, que vem travestido diante de luz, e se possível enganará até os eleitos de Deus. Porque ele vem como aquele que vai trazer paz à terra. Vai ser muito, só os eleitos não serão enganados. Porque ele vai trazer paz à terra, ele vai trazer alimento, ele vai trazer tudo, ele vai... Só aquele louco que vai olhar para ele pelo poder do Espírito e dizer: não, isso é um anticristo. Eu não quero conversa com esse homem. Aí o mundo inteiro vai se voltar contra você. É por isso que eu digo, se tem gente que não passa da prova, bem pequenininha dentro de casa, vai passar quando o mundo inteiro se virar contra ele. Ele sem argumento nenhum, só o Espírito de Deus dizendo para ele: você é o anticristo, meu filho. Não é o que eles estão dizendo. Aí o louco vai ter que dizer: não aceito a marca dele, não quero, isso é o diabo. É preciso eu dizer o que vão fazer? Não é preciso não, pô. Vão matar, vão fazer tudo que... Porque não vai ter argumentos, não vai ter, os fatos vão ser contrários àquilo que a gente quer mostrar.
Mas você está ficando doido, você não está vendo que esse homem é maravilhoso? Esse homem chegou, ajeitou tudo, esse homem fez isso, ele fez aquilo. E nós vamos saber que é o anticristo. E a maioria vai acompanhar. Você vê que ele vem como cordeiro, ó. Vi ainda outra besta. Olha, é uma besta que é a perigosona, emergida da terra. Possuía dois chifres, parecendo cordeiro. Olha aí, parecia cordeiro, mas falava como dragão. No mundo antigo, meus irmãos, os mágicos, né? Usando demônios, eles se vangloriavam que podiam fazer estátuas, imagens, falarem e se moverem. Deus permitia isso antigamente. Isso é uma realidade. Os mágicos faziam isso. Aquele Simão, o mágico, que a gente conhece da Bíblia, era um que se gabava de fazer as estátuas se moverem e dar fôlego a objetos inanimados. Ele tinha esse poder, Deus deixava ele ter esse poder diabólico. O que nós temos que saber é que o nosso Deus permite essa imitação barata, assim como dá a besta permissão para matar os que se recusarem a adorar a sua imagem. Tudo está no controle de Deus. Tudo. É como Jó. Mas não eu vim ao mundo, não vou voltar. Ele não entendia nada, mas estava ali, ele não negava Deus. Um cara bom, um cara tudo. O próprio Deus disse, não há justo igual a ele na terra. E o cara pagou o que pagou, mas ele não negou a Deus. Vai ser mais ou menos assim. É as provas dos Jós. Não importa o que ele passe, ele vai ficar do lado de Deus. Há um exemplo maravilhoso no Antigo Testamento, todo mundo conhece bem, de três jovens que foram colocados numa fornalha, ardente, né? Como diz a Bíblia, mas não adoraram a imagem que o rei queria que eles adorassem. Isso aqui está em Daniel. Mas já foi, meu irmão, um aviso de como seria. Essa imagem é lógico que representa a besta. E quem não fosse de Deus se dobraria a ela. E quem não se dobrar a ela, no mínimo vai passar tipo uma fornalha. Vai sofrer muito. Mas o que vai acontecer? Deus estará conosco. Essa é a grande notícia. É um texto muito lindo, por isso que a Bíblia está no contexto, porque se refere a isso aqui. Vamos relembrar esse texto, para a gente ver que coisa linda. Está em Daniel, no capítulo 3, a partir do versículo 1. Acompanhe aqui a história, diz assim: o rei Nabucodonosor fez uma imagem de ouro, que tinha 60 côvados de altura. O côvado era mais ou menos 40 e... Tinha dois, tinha um oficial, era mais 42, mais ou menos 42 centímetros, 40 centímetros. Se você quer saber a altura, é só 60 vezes 40 centímetros. Aí você dá para imaginar o tamanho, a altura dessa besta, dessa imagem. Creio que uns 15 metros, por aí assim. E 6 de largura, levantou-a no campo de Dura, na província da Babilônia. Então o rei Nabucodonosor mandou ajuntar os sátrapas, os prefeitos, os governadores. Às vezes as pessoas me perguntam o que é sátrapa. Sátrapa é como se fosse um vice-governador. Ele também está muito próximo do rei. É o título mais parecido que a gente pode achar para sátrapa. É vice-governador. Os prefeitos, os governadores, os juízes, os tesoureiros, os magistrados, os conselheiros e todos os oficiais das províncias. Você está vendo isso aqui? Os pequenos, os grandes, os ricos, os pobres. Aí, a mesma história, vê se não é um tipo. A tipologia não se enquadra bem aqui. Para que viesse a consagração da imagem que o rei Nabucodonosor tinha levantado.
Então se ajuntaram, ó, os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os juízes, os tesoureiros, os magistrados, os conselheiros e todos os oficiais das províncias para a consagração da imagem que o rei Nabucodonosor tinha levantado. E estavam em pé diante da imagem que Nabucodonosor tinha levantado. Nisto, o arauto apregoava em alta voz: ordena-se a vós outros, ó povos, nações e homens, de todas as línguas, ó, exatamente como a besta, no momento em que ouvires o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério, da gaita de foles e de toda sorte de música, vos prostrareis e adorareis a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor levantou. Qualquer que se não prostrar e não a adorar, será no mesmo instante lançado na fornalha de fogo ardente. Mas que coisa interessante. Ele bota aqui a fornalha, que é para onde eles vão, né? Para o fogo ardente. Ele imita em tudo. Até o castigo é para ir para o fogo. É para onde eles vão, para o fogo, né? Para o lago de fogo e enxofre. Aqui, quem não adorasse, ia para a fornalha. Você veja como tudo, você vai ligando, trata-se de uma imitação. Lançado na fornalha de fogo ardente. Portanto, quando todos os povos ouviram o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério e de toda sorte de música, se prostraram os povos, nações e homens de todas as línguas e adoraram a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Ora, no mesmo instante, se chegaram alguns homens caldeus e acusaram os judeus, disseram ao rei Nabucodonosor: ó rei, vive eternamente. Tu, ó rei, baixaste um decreto pelo qual todo homem que ouvisse o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério, da gaita de fole e de toda sorte de música, se prostraria e adoraria a imagem de ouro. E qualquer que não se prostrasse e não adorasse, seria lançado na fornalha de fogo ardente. Há uns homens judeus que tu constituíste sobre os negócios da província da Babilônia, Sadraque, Mesaque e Abidenego. Estes homens, ó rei, não fizeram caso de ti, a teus deuses não servem, nem adoram a imagem de ouro que levantaste. Então Nabucodonosor, irado e furioso, mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abidenego, e trouxeram a estes homens perante o rei. Falou Nabucodonosor e lhe disse: é verdade, ó Sadraque, Mesaque e Abednego, que vós não servis a meus deuses, nem adorais a imagem de ouro que levantei? Agora, pois, estáis dispostos, e quando ouvirdes o som da trombeta, do pífaro, da citara, da harpa, do saltério, da gaita de fole, prostrai-vos e adorai a imagem que fiz. Porém, se não adorardes, sereis no mesmo instante lançado na fornalha de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Está vendo aqui? Isso não é o diabo falando? Agora eu lhe pergunto, meu irmão. Aqueles hoje que se dizem cristãos e que deixam a igreja e deixam a sã doutrina por causa de um pecador nojento, porque botou o sangue dele para correr nas veias, vai aceitar entrar numa fornalha de fogo dessa? Ou se dobrava a besta? Se dobra a besta como muitos estão se dobrando. Não saíram. Saíram foi de Deus, não foi da Siloé nem do pastor Humberto, não. Saíram porque foram se dobrar a besta. Isso aqui é só uma tipologia. Quando acontecer aqui, vocês vão saber. Todos os que saíram daqui, vocês não vão saber se não vão botar o chipzinho na mão ou na testa. Aí vocês vão perguntar: cadê que o pastor Humberto estava errado? Vamos orar, meu irmão, para que nós não deixemos botar em nós. Mas os que saíram, saíram por muito menos, meu irmão. Eu não mandei entrar ninguém em fornalha de fogo, não. E abriram, por causa de um pecador imundo, nojento, que está no inferno, queimando no fogo do inferno. Pode ser filha, pode ser pai, eu repito. Pode ser filho, pode ser filha, pode ser mãe. Vai queimar no fogo do inferno. Toda a eternidade. E tu tá junto com ele lá. Para aqueles que saíram e para aqueles que são contra
a palavra de Deus, a sã doutrina, não é contra pastor Humberto, não. Mas eu vou pregar para que só fiquem os eleitos. Para que só fiquem os eleitos. Que eu quero comunhão com os que são filhos de Deus, não com os que são filhos do diabo, filho da ira. Saiam, se alegram ainda, porque saem, porque... Olha, mas quem se alegra sou eu, rapaz. Me incomoda é quando fica quem não é para estar. Aí me incomoda. Responderam Sadraque, Mesaque e Abinadego ao rei. Olha aqui. Você já pensou? Os caras são estrangeiros, como nós somos estrangeiros. Nós não somos daqui desse mundo. Né? Nós não somos, graças a Deus, nós não somos daqui. Os caldeus, que eram os nativos da Babilônia, chamavam-se caldeus. Contra os hebreus. Exatamente nós. Nós não somos filhos daqui. Nós não somos mais terrenos. Nós somos da família espiritual. Nós somos cidadãos celestiais, não terrenos. Eu não sou brasileiro, eu não sou cearense, eu não sou... Minha terra não é essa. Minha terra é onde meu pai está morando, no céu. Eu não sou daqui. Eu sou peregrino. A Bíblia diz que eu sou peregrino. Eu sou estrangeiro. Eu não tenho raça, nem sangue aqui, não. Quem quiser que tenha, eu não tenho. Eu não sou daqui. Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego ao rei. Ó Nabucodonosor, quanto a isto, não necessitamos de te responder. Aí o eleito, acaba aí, eu não tenho nem o que te responder, ô abestado. Se o nosso Deus, a quem servimos, quer livrar-nos, ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó rei. Quem é tu na frente do meu Deus? Quem é tu, anticristo, na frente do Deus poderoso? Se não, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que levantaste. Então Nabucodonosor se encheu de fúria e, transtornado o aspecto do seu rosto contra Sadraque, Mesaque e Abednego, ordenou que se acendesse a fornalha 7 vezes mais do que se acostumava. Outro detalhe aqui. Falo rápido, mas que nós vamos ver esse número 7, quando a gente falar da besta. Imitando. 7 vezes não foi por acaso, não. Porque 7 vezes é o número da plenitude. E ele sempre imitando a Deus, aumenta 7 vezes, como se ele fosse conseguir realizar o intento dele. Você está vendo o detalhe da palavra? Nunca ninguém nota. Se Deus não falar, nota não, meu irmão. Iluminação é algo tremendo. Esse 7 vezes aqui não foi por acaso, não. Foi uma imitação também. Porque tudo que Deus faz de bom é usando o número 7. E de ruim, nós vamos ver um pouquinho sobre isso, é o número 6. Ordenou que se acendesse a fornalha 7 vezes mais do que se costumava. Ordenou aos homens mais poderosos que estavam no seu exército que atassem a Sadraque, Mesaque e Abednego e os lançassem na fornalha de fogo ardente. Então estes homens foram atados com seus mantos, suas túnicas e chapéus, e suas outras roupas, e foram lançados na fornalha, sobremaneira acesa. Porque a palavra do rei era urgente, e a fornalha estava sobremaneira acesa, as chamas do fogo mataram os homens que lançaram de cima para dentro a Sadraque, Mesaque e Abednego. Ficava só para chegar perto, para lançar, morreram queimados. Estes 3 homens, Sadraque, Mesaque e Abednego, caíram atados dentro da fornalha, sobremaneira acesa. Então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e disse aos seus conselheiros: não lançamos nós 3 homens atados dentro do fogo? Responderam ao rei: é verdade, ó rei. Tornou ele e disse: eu, porém, vejo 4 homens soltos que andam passeando dentro do fogo, sem nenhum dano, e o aspecto do quarto é semelhante a um filho dos deuses. Olha aí. Ele vendo Jesus andando, mas não reconheceu. Há um filho dos deuses. Não era de Deus, porque ele não reconhece como filho de Deus. Querem dizer que tinha outros deuses.
Então se chegou Nabucodonosor à porta da fornalha sobremaneira acesa, falou e disse: Sadraque, Mesaque e Abednego, servos do Deus Altíssimo, sai e vinde. Então Sadraque, Mesaque e Abednego saíram do meio do fogo. Ajuntaram-se os sátrapas, os prefeitos, os governadores e conselheiros do rei, e viram que o fogo não teve poder algum sobre os corpos destes homens, nem foram chamuscados. Nem foram chamuscados os cabelos da sua cabeça, nem os seus mantos se mudaram, nem cheiro de fogo passara sobre ele. Falou Nabucodonosor e disse: Bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, que enviou o seu anjo e livrou os seus servos, que confiaram nele, pois não quiseram cumprir a palavra do rei, preferindo entregar o seu corpo a servirem e adorarem a qualquer outro Deus, senão ao seu Deus. Portanto, faça um decreto pelo qual todo o povo, nação e língua que disser blasfêmia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, será despedaçado. Vocês viram o detalhe? Ele teve Deus como um Deus poderoso que salvou, mas ele não reconheceu Deus como o único Deus. Ele tratou Deus como se fosse um Deus entre os deuses muito poderoso. Você vê, quando o cara não é eleito, quando o cara não tem parte com Deus, ele pode ver o que ele vê, mas ele dá um jeito de ficar fora. Ele tratou Deus como mais um Deus. Agora, esse Deus do Sadraque, Mesaque e Abednego, ele é poderoso. Esse Deus entre outros deuses. O cara está vendo, mas não reconhece Deus como o único Deus. E as suas casas sejam feitas em monturo, aquele que for em contra. Porque não há outro Deus que possa livrar como este. Olha o detalhe da palavra. Não há outro Deus que possa livrar como este. Mas há outro Deus. Só não pode livrar como este. E nós não podemos dizer, porque não existe outro Deus. Só o nosso Deus. A palavra Deus é exclusiva dele. Por ser Deus, ele pode tudo. Alguém que pode muita coisa, mas não pode o que ele pode, não é Deus. Então é blasfêmia, heresia você dizer, tem outros deuses, mas o meu Deus é mais que todos. Não tem outro Deus. Ele diz que ele é o único Deus. Então, Deus é uma palavra exclusiva dele. Não existe outro, só ele. Pastor, mas os outros não podem como... Mas não é Deus. Não é Deus, só existe um Deus. Ele é único, único. Os outros não são deuses. Quando nós formos glorificados por Cristo, nós vamos ter todos os atributos de Deus que ele vai nos dar. Qualquer pessoa diria que nós passaríamos a ser Deus, como nós éramos antes da queda. Mas nós não seremos Deus. Foi por isso que o homem pagou. Porque ele podia tudo e quis ser igual a Deus. Aí aconteceu o que aconteceu. Então nós temos que ter essa consciência. Então o rei fez prosperar Sadraque, Mesaque e Abednego na província da Babilônia. Então vocês viram aqui o que foi que aconteceu? O próprio Deus resgatou os três eleitos para que se manifestasse, ficasse claro a glória do seu nome. Deus não mandou ninguém não, Deus foi lá. Deus estará conosco no Apocalipse. Ele estará conosco. Nenhum de nós estaremos só. E nenhum de nós sofreremos. E as mentiras que o anticristo fala, que sofrerá aquele que não adorar a besta. Mas somente os eleitos é que acreditarão nisso. Mais um ensino aqui. Os cristãos devem obedecer às autoridades constituídas enquanto não houver conflito com as escrituras sagradas, com os ensinos de nosso Senhor Jesus Cristo. Então chega um elemento desse aí a presidente... Ah, você não pode falar da Bíblia. Vá para o inferno, rapaz. Faça o que você quiser. Manda para o pilotão de fuzilamento, manda fazer. Agora, obedecer lei que manda a gente ir contra o nosso Deus? Não. Não. Eles foram constituídos pelo rei. O rei era autoridade sobre eles,
tanto como súditos, porque eles estavam na Babilônia, como pelos cargos que Deus colocou para eles. Eles não obedeceram. E eles tinham a obrigação de obedecer, como nós temos a obrigação de obedecer às leis, desde que elas não vá contra o nosso Deus. Quer dizer, pastor, que eu posso? Pode não, você deve. Se for preciso, levanta-se aí uma grande revolução. É claro que nós vamos morrer, porque tem um exército, são mais poderosos. Mas é melhor você morrer do lado de Cristo do que você ir para o inferno com esses ditadores anticristos, satânicos, que o diabo está levantando aí. Então façamos tudo, nos submetemos a tudo, menos a lei que vai contra o nosso Deus. Temos e devemos obedecer às autoridades constituídas, enquanto não houver conflito com as escrituras sagradas, com os ensinos de nosso Senhor Jesus Cristo. Senão, não tem o que pensar. Sabe o que Deus nos avisa, nos alerta nesse texto, meus irmãos? É que já chegou o tempo em que aqueles que se recusarem a negar a Cristo estarão cometendo uma grande traição contra o anticristo. Está negando a Cristo? Então você é inimigo. Da mesma forma, aqueles que não se recusarem a receber o sinal da besta estarão cometendo uma grande traição a Cristo e determinando sua eternidade no lago de fogo e enxofre. Quem nos diz isso é o Senhor, em Apocalipse 19, 20. Olha o que ele diz aqui. Mas a besta foi aprisionada, e com ele o falso profeta, que, com sinais feitos diante dela, seduziu aqueles que receberam a marca da besta e eram os adoradores da sua imagem. Os dois foram lançados vivos dentro do fogo, que arde com enxofre. É para onde vai a besta e os seus marcados, os seus escravos. Agora, antes eles vão ter, né, vão ter tudo, vão viver aí na bonança, depois vão para o inferno. Ah, aí eu faço a pergunta de novo. Aqui está arriscando a vida. Ou você adora a besta ou morre. Tem gente deixando Cristo por muito menos. Pelo emprego, para ganhar mais dinheiro no domingo. Pela uma filha, ou por um parente depravado, sem vergonha, que está no inferno. Ele deixa tudo para acompanhar. Aí você acha que o cara vai dizer assim: ou você bota a marca da besta ou você morre. Acaba de dizer, né, eu vou morrer. Que conversa é essa, rapaz? Que conversa é essa? Você sabe quem é que vai dizer isso? É quem tem Deus para dar essa coragem. E dizer assim: eu vou morrer, mas eu não boto essa marca em meu corpo. Só os que tiverem Deus é que vão falar isso. Só. E quem deixa Deus por muito menos, é lógico que não vai ser com Deus no momento desse, pior ainda. Apocalipse 20, 10, olha o que ele diz aqui. O diabo sedutor deles. O diabo sedutor deles. De quem? Daqueles que deixam Cristo. São seduzidos pelo diabo. Foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde já se encontram não só a besta, como também o falso profeta. E serão atormentados de dia e de noite, pelo século do século. Presta atenção, meu irmão. O final da besta é no lago de fogo e enxofre, atormentado pelo século do século. O final da besta não é ficar mandando como ela vai mandar aqui um tempo, não. É não. O final é o lago de fogo e enxofre, pelo século dos séculos. Aí inverte os papéis, sabe? Nós estamos pagando o preço, sofrendo, morrendo. Depois, inverte. Os bonitão que quiseram a moleza e ficaram do lado da besta, vão para o lago de fogo e enxofre toda a eternidade. E nós que sofremos aqui por causa de Cristo, vamos para a boa, para toda a eternidade. Serão atormentados de dia e de noite pelo século dos séculos. Vi um grande trono branco,
E aquele que nele se assenta, de cuja presença fugiram a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. Vi também os mortos, os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então se abriram livros. Esse trono, vi um trono branco, cuja presença fugiram a terra e o céu. O que é que diz aqui? O céu e a terra passará. Vai se acabar tudo. Está falando desse céu agora e dessa terra agora. Isso aqui é a maneira profética e simbólica de falar. Diz que o céu e a terra vão fugir. Ou seja, vão se acabar. Vão para o fogo. Acabou-se, não fica ninguém. Aí diz assim: os grandes e os pequenos, postos em pé diante do trono. Então se abriram livros, imagina aí, Deus sentado, acabou tudo. Aí vem todo mundo, fica lá. Aí começa a se abrir o livro. Ainda outro livro. Aí o livro da vida foi aberto. Eita! E os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito no seu livro. Os filhos do diabo, do anticristo que estão saindo aqui, está sendo escrito lá, as obras dele. Esse aqui saiu por isso, diz que o pastor Humberto era Deus, era doido, queria obrigar eles a fazer isso, aquilo é um doido. Está lá escrito tudinho, está lá escrito tudinho. Aí ele deixou, foi se juntar com o sem vergonha ou a sem vergonha que ele amava. Aí está lá escrito tudinho, tudinho. Aí eu quero ver o cara questionar. O céu e a terra se desapareceu da frente desse trono. Agora vai todo mundo, o pequeno, o grande, o branco, o negro, o rico, o pobre, tudinho para lá. Bora, frente, abre o livro aí. Aí começa. Eita, negócio bonito, rapaz. Oh, meu Deus, me sustente, vamos estar lá em pé. Já pensou o cara saber lá, eita, o que eu fiz, vai estar escrito aí. E quando ele terminar, ele vai me mandar para o inferno. É tarde, nego, aí. Escuta o pastor Humberto que é melhor. Porque quem está falando aqui não é pastor Humberto, não. Quem está falando aqui é a Bíblia Sagrada. Eu estou só passando o que Deus está mandando eu passar. Quem quiser chamar de doido, pode chamar. Mas no dia vamos ver. No dia vamos ver quem está certo. Olha aqui. E os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito no livro. Tudo que se faz é registrado lá, registrado lá. Tem nada a ver com o pastor Humberto aqui não, meu amigo. Eu sou um dos que vou estar lá, na expectativa, oh meu Deus. Aí continua, diz assim, ó. Deu o mal aos mortos que nele estavam. Isso quer dizer que o cara pode ter morrido afogado, pode ter morrido pulverizado, pode ter morrido como aqueles cristãos queimados, pode... Vai voltar tudinho, volta tudinho, tudinho, tudinho. Onde morreu atropelado, morreu de câncer, morreu de... Tu que volta, volta para a prestação de conta. Nenhum que morreu vai ficar onde está. Todos vão sair do túmulo, todos vão retornar, todos vão ressuscitar. Essa é a palavra de Deus que diz. Ó, a morte e o além em entregaram os mortos que neles havia. A morte e o além. Onde tiver, que época for, volta tudinho, entrega, devolve. Aí continua dizendo assim, ó. E foram julgados um por um, segundo as suas obras. De novo. Aí eu vou me preocupar que o cabo trai o pastor Humberto. O cabo faz ingratidão com o pastor Humberto. Olha lá, o escrivãozinho do céu, só escrevendo. Ah, esse aqui, não, esse aqui deixou, porque deixou Cristo, porque era bom demais. Tinha um pai depravado, ele tinha que amar o paizinho dele. Esse aqui é um filho. Esse aqui, mas deixou por causa do filho, foi. Esse aqui, a filha, pronto, aí foi. O que vocês estão fazendo aqui? Você ama muito seu filho, mamãe de sua filha? Você vai pro inferno queimar com ele junto. E lá não tem morte não, viu? Muitos pedirão para morrer, mas não tem morte não no inferno. Tem gente que pensa que tem morte no inferno. Ah, se tivesse morte no inferno era muito bom.
Era muito bom, o cara chegar lá, morrer e acabar o sofrimento. Não, tem não. Você não ama? Você não ama? Então você tem que ficar junto ali, sofrendo. Eita, amor grande. Eita, amor grande. Esse amor eu não quero para mim. Desse amor eu estou livre, meu amor é de Cristo. Olha aqui. Então, a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Você está vendo? A morte e o inferno vai para dentro do lago. A morte deixa de ser morte. Vai lá para dentro do fogo. Vai ficar sofrendo, queimando, ardendo, gritando de noite. Esta é a segunda morte, o lago de fogo. Está vendo? Esta é a segunda morte. Você não vai morrer a primeira? Esses que estão fazendo isso que com Cristo não morre a primeira? Morreu a primeira. Aí volta, volta agora. Aí, eita, pai, tuas obras aqui estão ruins, viu? Lago de fogo, segunda morte. E se alguém não for achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Será que tem dúvida? Será que tem alguma dúvida? Um cara tão chato como eu, repete as coisas 10 vezes, de quem é que vai para dentro desse lago de fogo e enxofre? Será que não é aqueles que negam a Deus? Será que não é aqueles que acompanham o pecado na terra? Será que não é aqueles que vão, logicamente, se fazem isso, que é muito menos, vão deixar de comer e ter dinheiro e tudo, e não vão botar uma marca da besta no corpo? Que conversa é essa, pai? Que conversa é essa? E se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre. Vamos lá, presta conta. Deus é justo, né? Ó, cara, foi bom, não foi? Aqui, está tudo escrito aqui, o que você fez? Ah, ruim é o pastor Humberto, né? É doido, né? Isso, pronto. Você é que é o bonzão, é o justo. Foi lá, aí foi por amor. Foi por amor mesmo, foi que você foi? Pois então, pronto, rapaz. Você vai ficar o resto da vida com esse amor seu. Só que é ali dentro, ó. Do lago de fogo e enxofre. E o doido do pastor Humberto? No gozo eterno ali, ó. Isso é verdade, meu irmão. Ninguém prega. Quem tiver ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. Eu estou pregando e estou buscando viver isso aqui. Quem quiser acreditar, procurar, acompanhar, bem, sinceramente, Deus já me disse uma coisa, você vai pregar o que eu mandar e vai procurar viver, porque senão tu entra no fogo também. Eu digo, não, senhor, em nome de Jesus, tenha misericórdia de mim. Meus irmãos, nós estamos presenciando no mundo que o mero fato de se pronunciar como um cristão é o suficiente para justificar a pena de morte. Tem país aí hoje que você disser, sou cristão, vai para a morte. Os cristãos reis, Deus me perdoe, pé de chinelo, sem vergonha, esquentador de cadeira de igreja, não passo nada, não fazem sacrifício nenhum, acompanha o pecado, e ainda dizer, eu sou de Cristo o quê, rapaz? Deixa de blasfemar. É de Cristo, vai para um país desse, diga que é cristão. E morra. Eu duvido. Eu vivo agarrado com Deus, ora. Peço a Deus para não passar por isso. Agora, sabe o que é que eu creio? É que Deus dá uma força. Você mesmo não faz, não. Mas se você for eleito, Deus dá uma força. Por isso que eu digo, aqueles que não conseguem é porque não é eleito. Porque eu me lembro quando eu estava bem pertinho da morte, com 98% de veia entupida nos peitos, que o médico disse que eu estava... E com notícia muito menos frouxa como eu sou, para negócio de... Eu morria, eu olhei para ele e disse, vamos cuidar, né? Para UTI agora, rapaz, vai para UTI agora. Ninguém sabe o que pode... E, pois é, doutor, pois vamos cuidar, né? Vamos cuidar. Parecia dizendo assim, ó, rapaz, tu está com dor de cabeça, tem que tomar um remédio. Depois... Feito todo o procedimento, colocado o estente, salvo. Saí da UTI, fui para um quarto. O médico chegou, deu alta, você está bem, você está... Eu caí num pranto, quase morro de chorar.
Aí eu fui entender. Ah, rapaz, quer dizer que aquela valentia na porta da morte não foi eu, não. Deus chegou e botou a mão e me deu coragem. Não deixou eu sentir a seriedade. É isso que acontece com os eleitos. Eu tenho certeza que o eleito acaba dizendo assim: nega Cristo ou morre. Aí ele ri, aí diz: Cristo é meu Senhor. Só que essa coragem, essa não vem dele, vem do Espírito Santo. Não se preocupe, meu filho. É como se você fosse anestesiado. É como se você não tivesse em si. O Espírito lhe toma. E você fala com o Espírito. Aí eu fui entender. Por isso que eu passei por isso. Porque eu não entendi. Como é que no momento que o cara disse que eu estava para morrer, que eu podia morrer naquele dia, eu fiquei tranquilo. Bora, doutor, cuidar. Pois vamos logo para a UTI. Aí chamou logo mais três, foi uma confusão. E aí, pai, quem vai morrer é vocês ou é eu? Parece que é vocês que vão morrer. Ainda não penso no homem valente, sem medo da morte. A Rosana admirou-se, todo mundo admirou-se. Passou tudo, deu bom, caiu. Aí Deus, agora Deus disse, agora eu vou lhe mostrar o frouxo que você é. Chorei quase meia hora. Chorei, mas chorei. Aí eu disse, senhor, o que é isso? Deus disse, eu estava contigo, rapaz. Aí agora você bom, eu tirei, você está vendo quem você é sem mim? Você está vendo quem você é sem mim? Então, amigo, eleito. É eleito, ele depende de Deus. Não adianta o cara querer fazer sem ser, não. Não adianta, não. Ele não aguenta, não. Agora com Deus ele aguenta. Se Deus chamou, Deus faz. Fiel é o que vos chama, o qual também o fará. Por isso que ele diz isso. Eu tenho certeza que Deus deixou passar por isso, para me ter um exemplo para dar. Eu achei que dependia da nossa coragem. Não depende da nossa coragem. Não depende. Por isso quando eu vejo um cara morrer assim, eu digo, não se preocupe, Deus estava com ele. Não se preocupe. Deus estava com ele. Agora, o cara não passa uma prova 1% dessa, meu irmão. Vai passar uma grande? Tem não. Então, esse MMM, como eu chamo, mundo moderno e maligno, testifica hoje essa cruel realidade. Aqueles que realmente forem de Cristo estão sendo massacrados, perseguidos, e o negócio é, a tendência é apertar. À medida que vai chegando o fim dos tempos, as provas para os verdadeiros cristãos vão se intensificando. Mas já nesse tempo aqui de João, já havia prova, meu irmão. Lá existia o templo do Sebastói. Esse templo do Sebastói era da família do tal do Vespasiano, do Tito e Domiciliano. Esse templo, ele era consagrado a Éfeso, e as pessoas eram obrigadas a ir lá e adorar o imperador, senão morria. Senão morria. Então, naquela época já existia tipologia da besta. E muitos morriam porque não adoravam. Mas muitos que se diziam de Deus, adoravam o imperador. E o que a besta faz a todos, indiscriminadamente, quer sejam pequenos, grandes, ricos, pobres, livres ou escravos. Está aqui escrito, Apocalipse 13, 16, 17. A todos os pequenos e os grandes, os ricos, os pobres, os livres, os escravos, faz que lhe seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. Então, a segunda besta tanto mata os que se recusam a adorar a imagem da primeira besta, como também obriga todas as classes de pessoas a receberem uma marca que servirá exatamente para diferenciá-los, separá-los do cristão. Ele vai separar quem é dele e quem é de Deus. Apocalipse 3,16, ó, a todos, os pequenos e os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz que lhe seja dado certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte. A expressão todos, meu irmão, não quer dizer que todas as pessoas do mundo aceitarão a marca da besta, mas se refere às pessoas de todas as classes, como o texto deixa bem claro.
os pequenos, grandes, ricos, pobres, livres, escravos, não vai ter discriminação. Em toda raça, em toda cultura, tem os de Deus e não são de Deus. Então, a todos, de todas as classes, que forem do diabo, da besta, vai aceitar receber a marca. E o texto diz que tais pessoas receberão a marca sobre a mão direita ou sobre a fronte. Ou seja, isso aqui tem um significado, meu irmão. Os escravos é que eram marcados nestes locais pelos seus donos, através de uma tatuagem em sua mão direita ou na fronte. A pessoa pergunta, por que na mão? Por quê? Porque quem aceitar a besta vai ser escravo da besta. E o escravo da antiguidade, o dono dele, o que era dono dele, marcava ele na mão ou na testa. Como naquela época não tinha muito como que marcar, marcavam com a tatuagem. Então o dono marcava o seu escravo. E ele servia, e ele adorava, e ele fazia tudo pelo seu dono. Ele era marcado na testa ou na mão. Então tem um significado, por que que o anticristo, por que que a besta, vai botar na mão ou na testa? Porque ele está querendo dizer o que simbolicamente? São meus escravos, vão me adorar e me servir. E muitas vezes era uma tatuagem. Eis aí mais uma razão pela qual o cristão não deve tatuar o seu corpo. Porque o significado é que ele é escravo de um outro senhor que não é Cristo. Porque Deus diz na Bíblia que nós não devemos marcar o nosso corpo, porque ele é templo do Espírito Santo. E quem e nós já somos marcados com o selo do Espírito. Então eu não posso botar nada no meu corpo, porque eu já tenho a marca do Espírito. Está aí a razão bíblica, porque Deus abomina a tatuagem. Porque você está se dizendo escravo de alguém que não é o nosso Deus. Por isso o cristão não deve botar, e os que têm, depois que se converteram, já tinham antes, deve orar a Deus para chegar a esse tratamento e mandar tirar. Porque você foi livre para Cristo, então você não pode mais carregar a marca da escravidão, a marca de que você tem outro senhor. É abominável por Deus a tatuagem. Ela quer dizer escravidão a outro Deus que não é o nosso Deus. É importante sabermos também que o símbolo na mão direita, presta atenção como tudo tem um significado. Significa e significava amizade, companheirismo, promessa, cooperação para uma causa comum. Agora vocês vão saber. Agora vocês vão saber. Por que é que os noivos botam aliança na mão direita? Porque significa compromisso, amizade, colaboração. Nós estamos juntos. O que você quiser, eu quero. Viu? Por isso na mão direita. Exatamente por isso. Ele não botou em outro local. Então tudo tem um significado. Agora, os pastores não querem orar. Não querem passar horas e horas pesquisando e pedindo a Deus para iluminar. Não vai saber ensinar o povo. Aí fica com alegoria, com invenção, com mentira. Mas está aqui a razão de tudo. Está aqui. Gálatas 2,9 diz assim, ó. E quando conheceram a graça que me foi dada, Tiago, Cefas e João, que eram reputados colunas, me estenderam a mim e a Barnabé a destra da comunhão. A destra, a direita. A mão direita. Eles fizeram um acordo. Que um ia para os gentios e outro ia para os judeus. Está aqui. Então, quando você usava a mão direita, quando você fazia alguma coisa, era dizendo que estava junto. Era dizendo que caminhavam juntos, que tinham o mesmo pensamento. Agora presta atenção, o símbolo na fronte. Sabe o que significava? E significa até hoje o símbolo na fronte, meu irmão? Que tal pessoa tem impressa na sua mente a mesma filosofia, ideais e padrões daquele que a marca representa. No caso, a marca dos que adoram a besta se empenham em destruir a obra de Cristo na terra. Então bota na cabeça, dizendo: o diabo manda na minha mente.
O diabo é contra Cristo, então eu sou contra Cristo. Por isso que somente os anticristos usarão na mão, vai colaborar com o diabo, e na cabeça, vai ser, só vai pensar a maneira que o diabo pensar. Você está vendo como tem uma razão? Está vendo? Mão direita, comunhão, companheirismo, andar junto, fazer a mesma coisa. Cabeça, ele domina a minha mente. Ele determina o que eu pensar e o que eu fizer. Era isso que representava. Por isso que ele vem fazendo da mesma forma. Por que o anticristo fez tudo isso? Exatamente porque ele é mentiroso e imitador. Pois viu que o servo de Deus... Preste atenção aqui, meu irmão. Onde Deus me levou? Viu que o servo de Deus já recebeu o selo do Senhor com o nome do Pai e do Cordeiro. E sabe aonde, meu irmão? Para confirmar em suas frontes. Apocalipse 7, 2, 3. Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo, e clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais fora dado fazer dano à terra e ao mar, dizendo, não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fronte. Quem? Os servos do nosso Deus. Está vendo aí? Então aqueles que não receberem a marca da besta, Deus vai descer e vai dizer, não toque nada, não destrói nada. Os que resistiram à besta, marca eles na fronte. O que é a fronte? Vai me comandar. Vai me comandar. Eu preciso de comunhão com ele? E por que que não faz nada na mão direita, pastor, na Bíblia? Aí Deus me disse, a comunhão de vocês está no batismo. Vocês não precisam de marca na mão, porque quando você batiza, e que você toma a santa ceia, você está dizendo que está em comunhão com Cristo. Você segue a Cristo, você faz o que Cristo, você pensa, e na cabeça que eu preciso botar, para você fazer somente aquilo que eu mandar. Então nós temos a marca da comunhão, que é o batismo, e temos o selo na fronte, que é o comando de Deus na nossa vontade. Que coisa tremenda! Será que tem alguém que inventasse isso? Será que pode tantas, um pastor encontrar tanta coincidência? Pode não, meu irmão. Essa iluminação do Espírito Santo de Deus. Olha que coisa linda. Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo selo, ó, carregando o selo do Deus vivo. E clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais foram dado fazer dano à terra e ao mar. Dizendo, não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fronte, os servos de nosso Deus. Oh, glória a Deus, rapaz. Um leigo como eu, um homem que não tem conhecimento, pega a Bíblia, passa horas numa sala e tome o Espírito de Deus a iluminar, a falar o que ele não fala com grandes bichão que diz que sabe a Bíblia por aí. É o amor e a misericórdia de Deus por mim e por vocês, meu irmão. É só isso, que homem nenhum pode chegar a isso aqui, não. Apocalipse 14:1 diz assim, ó. Olhei, e eis o Cordeiro em pé sobre o Monte Sião, e com ele 144 mil, tendo na fronte escrito o seu nome e o nome de seu pai. Está vendo aí? Vamos ter um selo na cabeça, do jeito que o diabo botou na comunhão, na mão dos outros, e na cabeça, nós vamos ter escrito aqui o nome do Cordeiro e do nosso pai. O selo que ele botou. 144 mil. Do jeito que vai, eu, quando comecei, eu achava que isso não era, eu acho que, eu só acredito que seja 144 mil, porque é Deus que está dizendo, porque eu estou achando é muito. Do jeito que vai, meu irmão. Agora, lógico que tem uma simbologia, porque 144 mil, Deus me lembrou, eu não vi isso em canto nenhum, que, coincidentemente, é 12 ao quadrado, né? Que são as 12 tribos. 12 vezes 12, 144. Então tem alguma coisa relacionada aí
que Deus não me disse o que era, mas eu não acho coincidência, não. É como se ele dissesse assim: todos salvos vão ser das 12 tribos, e eu vou multiplicar eles e chegar ao número que eu quero. Eu entendo assim. Porque é muita coincidência, 12 vezes 12, 644. Ele disse que vai estar no monte com eles, salvo, 144 mil que tiverem o selo na fronte, escrito o nome do Cordeiro e do Pai. Agora, seja simbólico ou não, 144 mil, ele quer dizer que de qualquer maneira, embora não seja 144 mil, também não são muito não, são poucos. Talvez não seja esse só isso, mas ele quer dizer com isso que não vai ser essas multidões todas não. Então você veja que coisa tremenda, né? Sem dúvida, receber a marca de fidelidade e identificação de propriedade da besta é também em si mesmo uma imitação do compromisso que externamos a Cristo através do sacramento do batismo, como eu falei. E o texto avisa, Apocalipse 13, 17, que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. Ou seja, vai ser um boicote, por meio do qual o suprimento de alimento é impedido e a fome é iminente. Mas ninguém se engane ou se faça de besta. Quem carregar a marca da besta, quem portar o símbolo do seu nome, o número é sem dúvida propriedade da besta. E juntamente com a besta está inevitavelmente destinado ao fracasso, ao lago de fogo e enxofre. Destino final da besta, dos falsos profetas e dos seus discípulos. Encerrando no versículo 18, através de João em Apocalipse, Deus traz, nos afirma no versículo 13, no versículo 18 do capítulo 13. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, pois é número de homem. Ora, este número é 666. Ele diz, aqui está a sabedoria. O que ele quer dizer aqui? Essa sabedoria citada aqui, é a sabedoria recebida de cima. A que vem do Espírito. Como única maneira de entendermos a revelação de Deus apresentada aqui. Porque a sabedoria pertence exclusivamente ao Cordeiro e a Deus. E é essa sabedoria que o cristão deve buscar como única forma de entender essa revelação. Apocalipse 5:12 diz assim: proclamando em grande voz, digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder e a riqueza e sabedoria. E força e honra e glória e louvor. 7:12, dizendo amém, o louvor e a glória e a sabedoria e as ações de graça e a honra e o poder e a força sejam ao nosso Deus pelos séculos dos séculos, amém. Então a sabedoria está com Deus e está com o Cordeiro. Temos que deixar bem claro que essa sabedoria não tem nada a ver com conhecimento, estudos e pesquisas científicas, mas é a percepção que o cristão recebe e recebe de Deus através de Jesus Cristo. 1 Coríntios 1, 10, 30, 31 diz assim: mas vós sois dele, em Cristo Jesus, o qual se nos tornou da parte de Deus sabedoria e justiça e santificação e redenção, para que, como está escrito, aquele que se gloria, glorie-se no Senhor. Aqui em Apocalipse, o próprio João pede sabedoria mais de uma vez. Então ele diz, aquele que tem entendimento, calcule o número da besta. Ou seja, aquele que tem o auxílio do Espírito Santo, imediatamente entenderá, perceberá, que está se falando de Cristo versus anticristo. Pois fala de calcular o número do anticristo. Esse verbo calcular é usado aqui e em Lucas, quando afirma que o construtor de uma torre deve antes calcular o seu custo. Lucas 14:28. Pois qual de vós, pretendendo construir uma torre, não se assenta primeiro para calcular a despesa e verificar se tem os meios para concluir? Mas a pergunta é, como se pode identificar a pessoa cujo nome e número devem ser calculados? Desde os tempos dos pais da igreja primitiva, tem-se dado várias respostas a essa pergunta. Entre outros, que dizem que é o número da besta, é o Papa, são os governantes, são as causas.
Todos eles são representantes, são os anticristos que já estão sendo usados por aí. São realmente, mas eles não são o anticristo. Eles são espírito de anticristo. Tem alguns governantes que são, né, infelizmente aí todos podem se zangar, mas o Papa. Porque uma coisa é você colocar, o que é que está escrito lá? Vicaris Filii Dei, substituto do Filho de Deus. É muito sutil. Se fosse assim, representante do Filho de Deus, estava aceitado. Porque se eu vou a algum lugar lhe representando, você é o titular, eu sou o representante. Agora, se eu lhe substituo, quer dizer que você saiu. Então, é muito sutil. Mas por que que não botou assim, representante do Filho de Deus? Ou seja, estou representando aqui Jesus. Botou substituto? Jesus saiu de cena, entrou ele? Não, meu irmão. Isso aí não se trata de denominação, nem isso, nem aquilo, não. Nós não podemos aceitar uma pessoa dizer que substituiu Jesus. Jesus saiu, acabou-se, não tem mais nada a ver, agora é ele. Que é isso, rapaz? Isso é uma blasfêmia horrível. Se for o infeliz em colocar, se foi coincidência, pois que mudassem. Mas querer que a gente aceite, dizer que um homem substitui a Jesus? Que Deus nos livre dessa blasfêmia. Então, é espírito de anticristo. Muitos outros estudiosos afirmam que o número 666 se aplica ao imperador Nero. Mas não há referência nenhuma, em nenhuma parte da história, até agora em 1830, quando alguns estudiosos alemães propuseram o seu nome. Mas é o que eu disse, é muito simples. Eles são tipologias. Eles são, tem um espírito, mas não eram ainda o anticristo. Enfim, as dificuldades oriundas desta identificação são muitas. Por exemplo, há o método de identificar a letra por meio do seu equivalente numérico. Por exemplo, o A é o 1, o B é o 2, o C é o 3, o 4 é o D, e assim vai. Mas aí a gente tem uma dificuldade. Se for falar da palavra em latim, ou no grego, no hebraico, no aramaico, aí tudo difere. Se por acaso for adotada a grafia hebraica, se incluiria ou se excluiria as vogais? Aí eu estou falando um pouco mais complicado para vocês, mas dá para vocês entenderem. Ou seja, se num alfabeto, eu posso botar aqui que o A é igual a 1, mas em outro alfabeto, o A não é o A. Se for falado em aramaico, em grego, então existe uma complicação. Em virtude dessas dificuldades, alguns, e eu também aceitei, a consideração de que todo capítulo de Apocalipse, ele traz a estrutura de simbolismo. Assim podemos esperar que esse número do versículo 18 deve ser entendido também figuradamente. O número 7, preste atenção que a gente está terminando, é bom vocês entenderem isso aqui. O número 7 significa completude. E o número 6, incompletude. Por isso Satanás, como imitador, ele sempre tenta chegar ao número 7, mas nunca consegue. Ele fracassa. Você veja bem, o número da besta, veja como não é coincidência. Por que é que não é 1, 1, 1? 10, 10, 10. 3, 3, 3. 6, 6, 6. Qual era o próximo passo? Deus. 7. Ele chega bem pertinho de Deus. Ele quer tomar o que é de Deus. Então fica muito mais lógico a gente aceitar dessa forma. Que esse número é porque ele quer de qualquer forma ser Deus. Ele está ali pertinho de Deus. Então veja, ó, Deus cumpriu sua obra na criação em 7 dias, havendo Deus terminado, Gênesis 2:2, e havendo Deus terminado no dia 7º a sua obra que fizera, descansou nesse dia de toda a sua obra que tinha feito, e abençoou Deus o dia 7º e o santificou, porque nele descansou de toda a obra que como criador fizera.
Então você veja que coisa boa. Plenitude. Completo. Deus em 7 dias. Deus ordenou que os israelitas marchassem ao redor de Jericó 7 vezes, com 7 sacerdotes, tocando 7 trombetas no 7º dia. Josué 6:4. 7 sacerdotes levaram as 7 trombetas de chifre de carneiro adiante da arca no 7º dia. Rodeareis a cidade 7 vezes e os sacerdotes tocarão as trombetas. Então, sem dúvida nenhuma, o 7 representa a plenitude, o que é perfeito para Deus. E o diabo quer chegar lá, aí ele está com 6. Deus decretou que todo servo hebreu fosse posto em liberdade no ano 7º. Êxodo 21:2, se comprares um escravo hebreu, 6 anos servirá. Olha aí, 6 anos é escravidão, 6 anos é dificuldade. Mas o 7º sairá forro, olha aí, de graça. Rapaz, isso aqui não tem coincidência, isso aqui não é coincidência, rapaz. De graça. Depois você vai ver outra coisa mais tremenda aqui no, nesse final. Deuteronômio 15:12. Quando um de teus irmãos hebreu ou hebreia te for vendido, 6 anos servir-te-á, mas no 7º o despedirá forro, livre, não tem mais obrigação. Jeremias 34:14. Ao fim de 7 anos, libertareis cada um a seu irmão hebreu que te for vendido a ti e te houver servido 6 anos, e despedi-lo-ás forro, livre. Mas vossos pais não me obedeceram, nem inclinaram os seus ouvidos a mim. Por outro lado, Satanás e seus discípulos, com o número 6, sempre enfrentam derrota e o juízo divino. Porque vemos que no Apocalipse, o número 6 aponta para o juízo divino. Vemos isto no final do 6º selo, na 6ª trombeta e na 6ª taça. Tudo juízo divino, tudo castigo. Pode ser coincidência, meu irmão. Pode ser bênção de Deus iluminando e mostrando. Porque você pega uma coisa complicada como o Apocalipse e consegue chegar a essas conclusões, pode dizer que foi homem. Sabedoria. João mesmo fala que vem do Espírito. A obra de Satanás sempre termina em fracasso. Presta atenção aqui, ó. O número da besta é 666. Fracasso, fracasso, fracasso. Agora eu pergunto, meu irmão. Naquele sistema, trabalhando no nosso alfabeto, será coincidência que o F é a 6ª letra? A, B, C, D, E, F. 6ª letra, fracasso. Será coincidência que a 7ª letra é o G? A, B, C, D, E, F, G. O que é G? Graça. Será a inteligência de um homem chegar nisso aqui? Eu fazendo a pesquisa e Deus me mostrando isso? Eu não acredito que seja, meu irmão. O F ser a 6ª letra, fracasso. E o G ser a 7ª, graça. Tudo que Deus faz é por graça. Hoje, quem estava por aqui, meu amigo, ele deve ter visto meus berros, meus gritos. Ontem foi o dia que eu terminei a palavra. Eu gritava, eu dava glória a Deus, eu batia palma. Só faltou eu sapatear. É porque não rende Deus. Mas tem hora que eu até entendo. Viu? Que a coisa é tão boa que eu acabo tendo vontade de sapatear. Mas o Espírito tem o domínio. Eu sei que sapateado não é de Deus. Aí eu bati palma, gritei, dei glória a Deus. Porque, rapaz, é lindo demais. Você recebe uma coisa dessa, uma coisa que você não entende nada. Você lê, não entende. Aí Deus vai abrindo. E vai mostrando claro. Então a obra de Deus sempre termina em graça. Deus sempre usa o número 7. Né? Sempre. De uma coisa nós podemos ter certeza. Ainda que o Satanás continue tentando eliminar o povo de Deus,
como ele tem feito desde Abel até hoje, ele nunca terá êxito, meu irmão. Ele nunca pulará do 6 para o 7. Ele nunca impedirá a graça de Deus sobre a nossa vida. Aqueles que têm o selo do Espírito não vão receber a marca da besta. Não tem perigo, porque vão ser guardados, não é pela força deles não, é pela força do Espírito. Nessa guerra, neste conflito da Idade Áurea, podemos dizer assim, quem prevaleceu, prevalece, sempre prevalecerá, é o nosso Deus. Concluindo, meu irmão, nunca esqueça, o número 666 representa e pertence a Satanás. Fracasso, fracasso, fracasso. Então, se você tem alguma coisa, não tem negócio de como é que se diz? A pessoa fala que é como se fosse sorte, fugiu a palavra. Não é, você não usar o 666, não é, tem um nome, ninguém lembra? Como? Superstição. Não é superstição não, meu irmão. Esse númerozinho aí, ele representa o anticristo. O anticristo. Você já viu a placa do meu carro? Reparem lá. 0777. Pode olhar lá. Carrinho branco lá fora. 0777. Aí tem carro que você vê 666. Misericórdia. Tem gente que tem telefone com 666. Meu irmão, o que você tiver, mude. Não é superstição. Esse número representa a marca da besta. Esse número representa o Satanás. Esse número representa o anticristo. Quem tem pavor de superstição como eu, não tem superstição. Nós temos Cristo. Pode entrar numa porta, sair pela mesma porta, pode entrar com o pé esquerdo, pode passar embaixo da escada, pode fazer o que você quiser. Isso aí é... Agora esse não, esse está na Bíblia. Esse está dizendo que esse número simboliza o anticristo. Aí é diferente. Não está se tratando de superstição. Eu tenho embasamento bíblico, que é um número que ele escolheu para representar ele. Então eu não posso usar e nem aconselho a ninguém a usar. Chegou, e eu me sentia mal, antes de eu ter conhecimento disso, quando eu vi esse nome em alguma coisa, 666, eu me sentia mal. Eu nunca gostei desse número. Sem ter entendimento nenhum. Ele não me entrava, esse número não me entrava. E agora eu vejo por quê. O número 7 pertence e representa a Deus. Graça, graça, graça. Então no meu carro está escrito nas placas. Graça, graça e graça. 777. Sem dúvida nenhuma. Então, nós precisamos nos preparar. E pedir graça a Deus para que a gente resista. E não aceite essa marca. Vamos orar para que Jesus volte. E para que a gente se sustente. Eu creio que eu não vou aceitar. Eu não vou botar. Eu não sou louco de ir contra a Bíblia. Eu vou morrer ou de fome ou sei lá de quê. Deus há de me levar de uma maneira... Mas me submeter a botar a marca da besta em mim, eu creio no sangue derramado na cruz, que o meu Deus, que me tirou o medo da morte no momento que eu estava para morrer, vai me dar coragem para sustentar e eu passar o que for preciso passar. Mas nunca negar o nome dele. Por nada. Porque eu não vou trocar o efêmero, o passageiro, pelo eterno. Não posso fazer isso. Louvado, glorificado e adorado seja o nosso Deus e Senhor, pela sua graça, manifesta na fé em Cristo e na comunhão do Espírito Santo. Em nome de Jesus, amém, amém. Glória a Deus.